E aí, pessoal? Aqui é o OkMMMeia e eu tô puto para caralho. Sim, se você acha que não tem motivo para eu ficar puto, assista o vídeo. É simples. O jogo crashou duas vezes, nas duas tentativas que eu tentei gravar. Eu fiquei puto. Então, vocês só vão ter isso mesmo de vídeo e é isso. E assista o vídeo. E aí, pessoal, aqui quem fala é o Walkman66. Estamos aqui de volta em Robocraft. E bom, pessoal, esse vídeo aqui é mais um vídeo normal aqui de Robocraft, onde eu trarei uma batalha comum, mas estamos aqui com o nosso Supremo SS Deathstar na nova atualização. Vamos ver como que ele se comporta agora no modo de batalha de defender torre, onde agora The battle for eu não sei Ophiuchus se Valley foi has nerfado begun. alguma coisa em relação a isso ou se o dano do plasma foi arrumado para destruir os cristais. Mas só há um jeito de descobrir e é lutando. Isso é o azar de cair no mapa de neve. Vocês The sabem little como que fusion é tower has been legal captured. acontecer quando eu chego no mapa de Your neve. fusion shield is now active. Your bottom fusion tower has been captured. Caramba. Bom, Tesla flyer já spotted. tem um inimigo ali. Não precisa mais. Bom, dano que aparentemente não foi reparado só pra mim, que eu tô tomando dano para caralho. Não tomou muito dano comigo. Bom, vou voltar pra base aqui e já tô tirando muito dano para o meu gol. Caralho, tô tudo em pé. Ah não, sniper. Droga, não fiz mais que não fiz mais. Your top fusion tower has been captured. Me ferrei, tentei proteger aquele ponto que fez uma máquina de fuga, mas não deu certo. Fui recebido na bala aqui. Hover spotted. O healer nem para o poder de cura do healer. Ele tá curando mais fácil. Your middle fusion tower is under attack. Plasma bomber spotted. Rail flyer spotted. Your middle fusion tower is under attack. Your middle fusion tower is under attack. Medic cover spotted. Medic covers. Your middle fusion tower is under attack. Olha pra mim, seu arrombado. Pera, agora eu vou dar um pipoca nesse arrombado. Eu já tô com minha joia. SMG hover spotted. Eu vou na base do cara. Eu vou disconnected. Your respawn times have been reduced. Plasma bomber spotted. Tesla flyer spotted. Mais uma vez vou ter que carregar o time na costa mesmo que correr. Medic hover spotted. Tesla flyer spotted. Minha cadeirinha de posta aqui.
control. Tá pousando. Vamos continuar voando, galera. A gente cura no ar porque a gente plasma é hover spotted. Tá. O desenredo de Merefti está aqui na montanha, por acaso, então... Eu ali. Não, ali nós temos aquele. Agora, tá ali. Eu espero que eu meta tiro. Opa! Olha o dia mais... Tesla Flyer spotted. Plasma Hover spotted. Your plutonium reactor is under attack. Oh no, I can't get out of here. Your plutonium reactor is under attack. Oh no, I can't have this counter, eh? Oh, here we go. Peraí, I can't get out of here. Azarado, como eu sou azarado. O sniper vai ficar na banheira ali. Na banheira. Ali na base. Plasma hover spotted. Estou no reato. Your middle fusion tower is under attack. Já tem desvantagem. Caramba. Your middle fusion tower is under attack. Your middle fusion tower has been captured. Your fusion shield has been deactivated. Caralho, velho. The top fusion tower has been captured. Your fusion shield is now active. The plutonium reactor is under attack. Caralho. Todo mundo é cocô. Caralho. E aí, pessoal, aqui quem fala é o Watchmeia. Estamos aqui de volta em Robocraft. Estamos aqui vendo tudo preto. O meu FPS chegou a zero. Ok. Your middle fusion tower has been captured. Já capturou outro. Tá uma bosta isso aqui, né? Ok, vamos tentar dar o máximo de suporte pro nosso time. Plasma e bomber a treta vai rolar. Melhor hardcore aqui. Caralho. É isso, tá de hack, mano. Ele não, ligo, né? Porra. SMG cover spawner. Eu fico com uma raiva que o delay do plasma ainda não foi arrumado e o dano da plasma caiu. Então, tipo, meu, eu foquei em plasma no começo do jogo, quase que era forte. Agora a plasma tá uma bosta. Tipo, eles estão aumentando o poder de plasma. Your bottom fusion tower is under attack. SMG cover spotted. The top fusion tower has been captured. Clock cycle booster activated. Your top fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower is under attack. SMG hover spotted. Plasma bomber spotted. Your bottom fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower has been captured. You no longer have your clock cycle booster. Your top fusion tower is under attack. Plasma bomber spotted. SMG hover spotted. Um problema grave aqui nessa porra. Eu só consigo atacar voando de lado. Caralho!
SMG tank spotted. Meu, a Tesla Blade tá muito roubada, na moral. Plasma bomber spotted. Tirando o Tesla Blade. Cara, Tesla Blade tá muito roubada, na moral. A player has disconnected. Your respawn times have been reduced. Your top fusion tower is under attack. SMG tank spotted. Your top fusion tower is under attack. SMG hover spotted. SMG hover spotted. Medic drone spotted. Nossa, que cuzão! Ele só encosta na asa e quebra metade da minha chip. Your top fusion tower is under attack. SMG tá muito roubado. Plasma bomber spotted. Plasma bomber spotted. De... Ah, SMG hover spotted. Tudo de próprio que tem roubado. Your top fusion tower is under attack. Cara, nem precisa de asa pra estar. Your top fusion tower is under attack. Não é tipo uma parte da justiça. Your top fusion tower is under attack. Your top fusion tower has been captured. Your fusion shield has been deactivated. Tô sem arma, vai sair. O cara não para de atirar em mim. Tesla Flyer spotted. Só não te dou skill, caso você é um monofoca. O plutonium reactor is under attack. Desconecta. Todo esforço desconecta do meu time. Cara, voa dentro da nossa base. Is under attack. SMG hover spotted. Não, uma porra. Your plutonium reactor is under attack. Cara, não vou SMG hover spotted. Your modern fusion tower is under attack. Tá muito ruim ser avião plasma, né?